La legada de LeBron James a los Lakers já era eto consumado desde há vários dias, pero apenas este martes é o equipo californiano Lohis oficial. É o sítio oficial de la franquicia anunciou la legada del Lama do King James, para la próxima temporada de la NBA, sin embargo, por políticas, no se especificaram los términos del contrato com la estrela del basquetebol estadounidense, hoy es un gran día para la organización Y los aficionados de Lakers em todo el mundo. Damos la bienvenida a LeBron James, 3 vezes campeão de la NBA Y, 4 vezes jogador mais valioso, dijo el presidente deportivo Arvin Magic Johnson. Por sua parte, é o gerente general de la franquicia Púrpura Y Dorada, Rob Pelinka, alabou as capacidades de LeBron James, a quem qualifica como é o melhor jogador del mundo, Y agradeceu a que haya decidido sumar seu projeto de Lakers. James lega a Califórnia com uma firme encomenda de buscar el ansia do título 17 para los Lakers Y de passo tirar la dinastia impuesta por los Golden State Warriors, actuales bicampeones de la NBA Y que se ha apuntado 3 cetros em los últimos 4 anos. Jugará com su NMGO, Lance Stephenson Lance Stephenson, que como rival le soplou uma vez em la oreja LeBron James, tratando de distrair-lhe durante partido, firmou este lunes novo contrato com Los Angeles Lakers para unir-se a seu antigo oponente em el renovado quinteto angelino. É o jogador estadunidense de 27 anos joga para los Indiana Pacers las últimas duas temporadas de la NBA Y cada campana terminou com uma derrota em primeira ronda de playoffs ante los Cleveland Cavaliers de James. Stephenson tiene una particular relación con James, ao que em 2012 também dedicou gesto de burla depois de que el entonces jugador del Heat falara tiro libre tarde em una amplia victoria de los Pacers em postemporada. Es realmente gracioso que ahora estemos ao mesmo equipo. Estou muito emocionado de ver que pássaro, dijo Stephenson. Vai ser incrível. Mais notícias em MSN, LeBron James através de los anos dia positiva 1 de 35. LeBron James of the Cleveland Cavaliers posts up against Jimmy Butler of the Chicago Bulls during Game 2 of their playoff series May 6, 2015, em Cleveland. Anterior seguinte pantala completa 35avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Jason Miller Get Images encarando a los Bulls LeBron James de los Cavaliers de Cleveland cubre la entrada de Jimmy Butler de los Bulls de Chicago durante el segundo partido de sua série de playoffs 06 de maio 2015 em Cleveland. 2:35avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Nathaniel S. Butler, NBAE, Get Images clavado de playoffs LeBron James de los Cavaliers de Cleveland, realiza clavado em contra de los Celtics de Boston durante sua série de playoffs em la primeira ronda del 23 de abril del 2015, em Boston. Los Cavaliers ganharam la série 4-0. 3:35avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Def Hanish, usa Tichu Day Esportes celebrando el tiro em encontro de Cavaliers de Cleveland, LeBron James reacciona a si depois de ser encesto em contra de los Milwaukee Bucks, é 8 de abril del 2005, em Milwaukee 4:35avos de IAPOSITIVAS direitos autorais Ronald Martinez, Get Images Fall Away LeBron James de los Cavaliers de Cleveland realizam tiro em contra de Los Mavericks de Dallas, é o 10 de março del 2015 em Dallas.
535 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Isaac Baldizon, NBAE, Get Images de Regresso e Miami LeBron James de Los Cavaliers de Cleveland se impulsa a la canasta junto com Dwayne Wade de Los Miami Heat. É o 25 de dezembro em Miami. 635 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Tim Hook, Get Images Amigos de Lugares, Autos, é o Príncipe William e Y. Catherine conhecem a James LeBron em o encontro de Los Cavaliers de Cleveland contra Los Nets de Brooklyn, é o 8 de dezembro de 2014, em New York. 735 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Jason Miller, Get Images Los Nuevos Três Grandes Kevin Love, LeBron James Y. Kyrie Irving de Los Cavaliers de Cleveland, celebram depois de su juego contra de Los Hornets de Charlotte é o 15 de dezembro de 2014 em Cleveland. 835 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Garrett Eld, NBAE, Get Images Bierros Hábitos LeBron James de Los Cavaliers de Cleveland, depois de su juego contra Los Nuggets de Denver, é o 7 de novembro de 2014 em Denver. 935 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Mark Duncan, Apenuevos Amigos Amarillos é o jogador de Cleveland, LeBron James se ria durante uma entrevista em La Radio, durante La NBA Basketball Media Day, em Independence, Ohio, é o 26 de setembro de 2014. 1035 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Tony Dejac, AP de regresso em La Corte de Cleveland LeBron James is presented a los fins antes de Wine. 1135 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Mark Duncan, A pelas estrelas e Alinean LeBron James de Los Cavaliers de Cleveland Brumia com Kyrie Irving durante o Media Day de sua equipe de baloncesto de la NBA é o 26 de setembro de 2014, em Independence, Ohio. 1235 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Andrew Weber, usa Tissue Day e Esporte de Regresso em Casa, Ohio LeBron James de Los Cavaliers de Cleveland, camina com sua esposa Savannah Brilson Y. Suzy Rose LeBron James Jr. Y. James Braz durante la LeBron James Family Foundation Reunion in the Rally é o 8 de agosto de 2014 em Akron, Ohio. 1335 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Kim Tang, A pela excitação do esparcimento do basquetebol estrela de la NBA LeBron James posa com seus fãs durante uma clínica de baloncesto em Hong Kong como parte de sua gira por China é o 23 de julho de 2014. 1435 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Wilfredo Lee, A LeBron se muda a casa um mural vandalizado de Los Miami Heat e ao que aparece LeBron James, anuncia que James Los acompanhará é o 11 de julho de 2014. James está regressando a casa, revertindo a decisão que tomou em 2010, decisão que o leva a ganhar dos títulos de la NBA em Miami. James declarou para Illustrated Sports que regressava a afirmar com Los Cavaliers de a que sua relação com El Noreste era mais grande que o baloncesto. 1535 avos de IAPOSITIVAS Direitos Autorais Mike Ehrman, Get Images Los Hits Van por sua quarta final consecutiva LeBron James del Miami Heat reaccionasse depois de encestar em contra de Los Pacers de Indiana e quarto partido de las finales de la conferencia de West em los playoffs de la NBA, el American Airlines Arena, el 26 de maio de 2014 em Miami, Florida.
16:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Andy Lyons, Get Images lutando por um tricampeonato LeBron James del Miami Heat va la canasta também David West de los Pacers de Indiana durante o segundo partido de las finales de la conferencia este de los playoffs NBA 2014 em Albanks Life Field House el 20 de maio de 2014 em Indianapolis, Indiana. 17:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais J. Patty Carter. AP practicará-se la perfección LeBron James del Miami Hits. Realiza algo nos tiros durante una sessão de practica el 4 de maio del 2013 em Miami. 18:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Charles Rex Arbogast, AP encaminou a la victoria em la conferencia este de la NBA, semifinales del 10 de maio de 2013 em Chicago, Miami gana 104-94. 19:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais GSD. Garrabran, NBAE, Get Images em forma de um All-Stars LeBron James se enfrenta a Dwight Howard em La Ruego entre los All-Stars del Oeste e Y los All-Stars del Oeste em 2013, é o 17 de fevereiro del 2013 em Toyota Center em Houston, Texas. 20:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Line Sledge, AP segundo título consecutivo é o julgados del Miami Heat, Dwayne Wade, sostiene el troféu de Larry O'Brien, assim como LeBron sostiene el Bill Russo NBA Finals Most Valuable Player Award, depois de um juego em contra de Los Spurs, el 21 de junho del 2013 em Miami, Florida. 21:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Alfredo Lee, AP el campeão habla é o jogador do Miami Heat, LeBron James, habla mientras ca confete durante la celebración de los abandonados, el American Airlines Arena em Miami, Florida, el 24 de junho del 2013. 22:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Alison Reuters estrela internacional LeBron James, del Heat de Miami recebe a sus fins mientras camina a lo largo del estadio de Xangai ao 18 de agosto de 2011. James está em uma gira de promoção em Asia, Y visitou Taipei, Chengdu, Xi'an e Y Xangai. 23:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Brian Snyder, Reuters medalha de ouro em Londres 2012 LeBron James de Losé, UU. Celebra sua vitória contra a Hispana depois de ganhar a medalha de ouro em North Greenwich Arena durante Los Juegos Olímpicos de Londres 2012 ao 12 de agosto. 24:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Brian Snyder, Reuters barras Y estrelas LeBron James de Losé, UU. Celebra sua vitória anti-hispana depois de que seus hombres leais deram a gana a medalha de ouro em North Greenwich Arena durante Los Juegos Olímpicos de Londres 2012 ao 12 de agosto. 25:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Shannon Stapleton, Reuters agradecido com seus fins LeBron James da equipe olímpico de baloncesto masculino de los Estados Unidos recebe a los aficionados durante um acto promocional da equipe em el Rockefeller Center de Nueva York el 30 de junho, 2008. 26:35 avos de IAPOSTIVAS direitos autorais Alex Brandon, AP representando a equipe de Estados Unidos LeBron James de Losé, UU.
Sube para una volta da frente ao delantero brasileiro Anderson Varejao durante la primeira mitad del juego de balón sexto em los Juegos Olímpicos el 16 de julho de 2012 em Washington, DC, Estados Unidos, ganou 80-69. 27-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Nathaniel S. Butler, NBAE, Get Images Calentando Los Playoffs LeBron James del Miami Heat va a la canasta para una volcada em ao segundo partido de la Conferência del Oeste em los quartos de final contra los Knicks de Nueva York durante los Playoffs NBA 2012. É o 30 de abril e ao American Airlines Arena em Miami, Florida. 28-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Audias, Miami Herald, MCT apresentando ao equipo El Hit de Miami Acoge El Calor del Verano de 2010, ao evento de bem-vinda para celebrar el regresso de Dwayne Wade ao equipe Y apresentará. Sus mais recentes adquisições: Chris Bosh, 1, Y LeBron James, 6, a la Comunidade del Sur de la Florida e ao American Airlines Arena em Miami, Florida, é o 9 de julho de 2010. 29-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Larry Buzaka Forista Brook Group, Get Images Mudandos e a Miami Roxane Spiller Presidente e YCO de Boys. Presidente YCO de Ninos Clubes of America, hablan com LeBron James sobre el anúncio de seus planes a futuro em la NBA, é 8 de julho de 2010 em Greenwich, Connecticut. James comunicou durante uma transmissão em vivo por ESPN que vai jogar para el Miami Heat em la temporada 2010-2011. 30-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Winslow Towson, APOs em La Canasta LeBron James de Los Cavaliers de Cleveland vs em La Canasta em contra de Los Celtics de Boston el 6 de março de 2009. 31-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Philon, APO Hombre de Família é o jogador mais valioso de la NBA Y jogador de Los Cleveland Cavaliers LeBron James, se encontrar com Sunobia, Savannah Brinson, esquerda, Suiro, LeBron Jr., esquerda. Su madre Gloria, a la derecha, com su hijo de Bryce, depois de la entrega de prêmios de la NBA MVP em la Universidade Akron em Ohio, é o 2 de maio, 2010. 32-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Bill Kostrom, AP Manos Awire é o jogador de Los Cavaliers de Cleveland LeBron James, lança polvo de Tisa Awire antes de jogar contra Los Nets de New Jersey el 18 de novembro del 2008 em East Rutherford, Nueva Jersey. 33-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Mark Duncan, APL Anilo Estrela de Cleveland e é o jogador de Los Cavaliers de Cleveland LeBron James passa junto a Kevin Durant el 26 de novembro del 2008 em Cleveland. 34-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Mark Duncan, AP Salto Solitário é o novato de Los Cavaliers de Cleveland LeBron James termina com um salto ante Los Lakers de Los Angeles é o 4 de fevereiro de 2004. 35-35 avos de IAPOSTIVAS Direitos Autorais Tony Dejac, AP Saltos de La Preparatoria é o jogador de Akron ST, Vincent ST. De Maria, LeBron James passa junto a La Canasta em encontro com Orensville Hades, Roderick Wilson é o 13 de março de 2002, algum de Arena em Cleveland.
James ganhou o prêmio Associated Press, Sr. Baloncesto, que se entrega anualmente ao jogador masculino mais importante do estado 35 avos de IAPOSITIVAS.